pessoal. Bom dia, meu povo. Segundo dia em Morro. Morro. Tô com morro na cabeça. Segundo dia em Praia do Forte, Bahia. Ontem a gente ficou mais ali na praia do Portinho, perto da igrejinha, perto do Tamar. Lugar lindo, maravilhoso. Pegamos a maré baixa, por volta do horário de almoço. Deu para curtir bem as piscinas naturais. Água quentinha, cheia de peixinho. Muito bom. Hoje, no segundo dia, a gente está indo a pé. Uma caminhada de 1 quilômetro e pouquinho. A gente está indo a pé para Praia do Lorde. Vamos conhecer mais uma praia desse lugar maravilhoso. Lá no Instagram a gente colocou as fotos. O pôr do sol ontem estava uma coisa maravilhosa. Então vem com a gente, mais um dia de praia. Bora, gente, vamos passear mais um pouquinho aqui na Terra do Sol. A maré já baixou. Quando a gente chegou, estava na maré um pouco mais alta. Agora, nesse período, ela está baixando por volta do meio-dia. Ela está no ponto mais baixo. Olha que maravilha.
praia tranquila, sem confusão, sem música, sem baderna. Espetacular.